Boa tarde, sejam todos bem-vindos ao meu novo vídeo do Dicas Mobile Brasil. Então, o meu último vídeo foi sobre o problema, na verdade não foi o último. O penúltimo vídeo foi sobre aquele problema que deu na tela. Eu abri então um chamado com a Gearbest. O site me deu três opções. Uma delas seria devolver o produto para lá na Gearbest, que daí eles iam me enviar um novo produto, totalmente gratuitamente, só que eu teria que pagar o frete. Se eu escolher essa opção, eu teria que pagar em torno de R$ 100 do frete para me enviar para lá. Demoraria um mês para eles receberem. E eles só iam enviar o novo produto após eles receberem. Então ia demorar mais em torno dos 3 meses para ter um produto novo. Ficar sem celular por 3 meses é ruim. Outra opção era que eu pagasse 25 dólares pelo frete do produto. E eles me enviariam um novo também. E eu ficaria com esse produto aqui. Pra mim também não vale muito a pena, porque assim, eu ia pagar 25 dólares de frete. Esse 25 dólares do frete é para todos os produtos, no caso é um padrão. Mesmo que o meu produto custasse 100 dólares, ele só ia cobrar 25 dólares do frete. Só que quanto seria? Talvez ele poderia ser taxado. Seriam R$ 100 que eu ia pagar pelo frete, e mais, talvez se ele fosse taxado, mais R$ 160. Daí também não valeria a pena para mim. Mesmo assim, ele ficaria barato, no caso, mas eu teria dois celulares que também talvez poderiam dar o mesmo problema. E outra opção, que foi a que eu escolhi, eles devolvem. Eu fico com o aparelho e eles devolvem metade do preço do valor do produto para mim gastar na loja, que foram 30 dólares, que eu também já estou usando. Eu achei essa opção mais viável, porque assim, como eu estou usando o aparelho e dá para usar, ele tem esse problema da tela, às vezes é muito interrompe e é muito chato. Só que mesmo assim, dá para usar o aparelho sem problemas, tirando. Não sem problemas, mas digamos, sem nenhum. Não me prejudica tanto, e já que ele tem um defeito, é válido eles me pagar uma quantia. Como é uma loja que fica lá na China, não fica tão fácil para assinar garantia, né? Por isso que eles dão essas várias opções. E eu já recebi meus 30 dólares de volta, e creio que essa foi a melhor opção, que daí eu posso comprar uma capinha para ele, uma película de vidro, coisas assim. Eu também já comprei uma bateria da Xiaomi também, que eu vou testar ela lá no site da Gearbest. Só que o ruim dessa opção é que só pode gastar esses 30 dólares é para gastar no site da Gearbest. E basicamente é isso então. Foi essa opção que eu escolhi. Eu poderia escolher aquela outra opção de pagar 25 dólares do frete, só que e se eu fosse taxado novamente? Ia ter dois produtos, e daí os dois taxados, e eu acho que não vale a pena. Mesmo ele sendo muito bonito, ele não é tão bom assim como eu vou mostrar no review. A parte de digitar ele é um pouco devagar, testei vários teclados nele, mesmo assim ele digita devagar, e eu não gosto disso. Eu gosto que só digite rápido, mas o resto ele me atende muito bem. Ele é muito bonito, mesmo modelo branco, muito bonito. Basicamente seria isso então, esse vídeo.